Canta aí o Ursinho Gogó de Ouro. Olha, o Ursinho Gogó de Ouro vai abrir a festa das rosas. Né? Eu quero ver você dançando com sua mamãe esse bolero assim, ó. A luz de vela, viu? A luz de vela, né não? Vai ser muito lindo, não vai? Depois tem Del Feliz e banda encerrando Viviane Brasil. Nós vamos colocar tendas na área externa do iate. Eu quero agradecer ao meu amigo Bacabal. Vai ficar uma coisa linda, né não? Iate Clube de São Luís, o Santuário da Alegria, o Templo do Amor, né não? Eita coisa boa, vamos lá. Seu São Bento, quem é esse aí? Manda um abraço para a Batista e São Bento. Ó, São Bento aí bombando, ó, São Bento, olha aí. Ó, olha a pedreira, chegou a pedreira. Deixa eu ver quem foi de pedreira, deixa eu ver. Boa tarde, é o Anderson de Alcântara. Não, esse é o Anderson de Alcântara, né? E cadê pedreiras, ó? Festa, ah, festa. Ah, pera aí, produção. Ele falou da festa do Divino, foi? Então vamos mostrar. Atenção, pessoal de Catolé do Rocha, meu amigo Yolando, que fez sucesso ontem no Brasil, que eu quero, que diz que até um lápis você tem que amarrar. Hoje, se não amarrar, o cara leva, né não? Foi o VT mais bem comentado hoje, ontem no Brasil, que eu quero. Que legal, cara. Olha, festa do Divino. Vai ser lindo em Alcântara. Vamos estar mais uma vez abraçando aí o prefeito Anderson Wilker e minha amiga Marcelina. Olha que produção fantástica, romântica, bucólica, e deixa o coração da gente feliz. Veja aí, vamos lá. Bonito, né? Não é lindo? O povo da Paraíba tem que vir para cá participar da Festa do Divino. Encerramento da Festa do Divino, dia 20 de maio. Estou esperando vocês. Ok? Começa dia 8, de 8 a 20 de maio. Vai ser lindo, não vai? Jogo Transacionando no ar. Vamos lá, chama aí. É hora de conhecer ou relembrar de alguns dos diretores executivos. Ah, você quer transacionar? Ah, então tudo bem, uma notícia pela outra, né? Mas tudo bem, vamos transacionar, depois a gente mostra, né? Vamos lá. Fraude de obras entristece os franceses e admiradores de arte. Joga no ar, vamos lá. Durante décadas, este pequeno museu de Elna, no sul da França, exibiu com orgulho uma importante coleção de obras do pintor local Etienne Terrousse. O problema é que 60% das obras eram falsas. A fraude foi descoberta por acaso. A prefeitura pediu no ano passado a um historiador de arte local que reorganizasse o museu após a compra de novas obras. E o profissional logo se deu conta de que a maioria era falsificada. Quando pediram para eu reorganizar o acervo, recebi pela internet imagens de diferentes obras. Dava para ver, tanto no nível estilístico como técnico, analisando inclusive pequenos detalhes, havia pontos fantasiosos e brutos. Uma junta de especialistas confirmou as suspeitas, o que representou uma perda de cerca de 160 mil euros. A polícia iniciou uma investigação centrada nos comerciantes locais de arte, a quem pertencia grande parte das peças. Especialistas advertem que o caso pode não ser único e acontecer em outros museus do mundo. Olha a Nutrilá! Joga a Nutrilá, joga a Nutrilá aí para você conferir a Nutrilá. Produtos de limpeza tem que ser Nutrilá, né não, ó? Eita, Nutrilá bonita! Vai ter prêmios também para a mamãe no dia 13 no almoço, viu? Mamãe vai ganhar caixas e caixas de produtos de limpeza. E a Hebes Pneu? Ora, se você for ao almoço das mães dia 13, adquirindo o convite nas óticas de Diniz do Shopping, da Rua Grande e do Monumental, você pode estar passível, mamãe, de ganhar, sabe o quê? Com um jogo de pneus, dependendo do seu carro. Dependendo. O Marcos disse assim, não tem problema, Zé. A Silvinha, quem ganhar, vê qual é o carro que a gente entrega os quatro pneus. Esse é o... A Casa Vidal é a mesma coisa. A Casa Vidal vai dar presentes lá, né? Bolsas maravilhosas, não sei se vai ser um conjunto de malas, né não? Eu só sei que vai ter prêmio para ser sorteado lá no dia 13, viu? Essa aqui é a grande verdade, né não? Vamos lá. Vamos chamar mais um vídeo aqui, vamos lá. Facebook lançará serviço de paquera.
Ah, isso aí eu quero acessar. Vamos lá, deixa eu ver. Mark Zuckerberg, presidente e diretor executivo do Facebook, anunciou na Conferência Anual de Desenvolvedores em San José, na Califórnia, que sua rede social vai lançar um aplicativo de relacionamentos. Hoje estamos anunciando um novo conjunto de recursos sobre namoro. Agora isso será para construir relacionamentos reais e de longo prazo, não apenas conexões. Now this is going to be for building real long-term relationships. Not just hookups. Zuckerberg não explicou se esse serviço será pago. O Facebook informou também que os usuários poderão criar separadamente um perfil de encontro distinto do perfil de sua página do Facebook e que companheiros potenciais serão recomendados com base nos dados deste segundo perfil. Zuckerberg enfatizou ainda os esforços da empresa para proteger os dados de seus usuários após o escândalo da Cambridge Analytica. Ele anunciou a possibilidade de que os usuários apaguem seu histórico de navegação. Complication, né? Complication. Olha Pedreiras aí, ó. Maurício de Pedreiras, tá vendo aí, ó? Meu amigo Raí, você que tá administrando a TV Ouro Vivo, um grande abraço pra você por estar cada vez mais amando a programação local da TV Difusora. Meu amigo Fred Maia, grande prefeitão da Trizidela do Vale, reeleito e com dinheiro da prefeitura, ele está fazendo da Trizidela um grande município, né, Fredão? Um abraço, Fred, Raí, Chico da TV, toda essa galera da TV Ouro Vivo aí. Olha a Lourinha, ó. Nurinha, dois aninhos, Nurinha. Ora, Nurinha. Olha, depois do Zé Cirilo na TV, às segundas, quartas e sextas, você vai ter, já teve a primeira edição do Resenha, sob o comando de Itevaldo Júnior, que entrevista hoje, depois do Zé Cirilo, o ex-secretário de Esporte e Lazer, Márcio Jardim, do governo Flávio Dino. Daqui a pouco, logo depois do Zé Cirilo, agora segunda, quarta e sexta, tem Resenha. Itevaldo, esse sabe das coisas, né, meu querido Itevaldo? Eu e minha prima Vanessa de Rosário, interior... Providência, olha aí. Rapaz, Difusora vai longe, né? Longe, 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 né? Vamos chamar mais um vídeo, então vamos mostrar a nossa, deixa eu ver, a nossa Mar Doce. Cadê o gordinho? O gordinho tá cheio de vida, com a imunidade total, carregando a melhor água do Maranhão, quatro fontes maravilhosas em Guaíba, em Passo do Lumiar, né? Eita, minha amiga Renatinha, minha amiga Maria Ferreira, que é a nossa fã, né, Osório? Aí, a nossa Mar Doce, que também estará conosco na Festa das Rosas. Eita, coisa boa, Festa das Rosas para amar a mamãe. A luz de velas, viu? A luz de vela. Vamos lá. Deixa eu ver aqui, rapaz. Escócia estabelece preço mínimo para bebidas alcoólicas. Deixa eu ver. A Escócia estabeleceu um valor mínimo para bebidas alcoólicas. A medida entrou em vigor após anos de batalha judicial. Alguns estados canadenses, Rússia, Bielorrússia e Ucrânia já adotaram decisões nesse sentido. O preço mínimo estabelecido foi de 50 pence, o equivalente a 70 centavos de dólar por unidade de álcool. A medida leva em consideração, ao mesmo tempo, a quantidade de álcool e o volume do produto. Uma garrafa de 700 ml de whisky não poderá ser vendida por menos de 14 libras esterlinas e uma de 750 ml de vinho, com graduação de 12,5%, custará pelo menos 4,69 libras. A iniciativa é destinada a combater os estragos causados pelo álcool e conta com a aprovação de médicos e de associações que a consideram o maior progresso em matéria de saúde pública desde a proibição de fumar em lugares públicos fechados. Em 2016, 1.265 mortes na Escócia estavam relacionadas com o consumo de álcool, um aumento de 10% em relação ao ano anterior.